Olá pessoal, bem-vindos ao canal! Hoje nós vamos mostrar para vocês o modelo da série de precisão do S.W.O.R.D. da Carros da Disney. Esse aqui é aquele sargento da cidade e ele tem o capô dele que abre para você ver o motorzinho dele por dentro. Ele tem essa plaquinha comemorativa que fala que ele é o veterano do Carburetor County, é o condado onde fica a cidadezinha. E esse modelo é para colecionador adulto, não é para brinquedo. Ele vem nessa caixinha de acrílico, muito bacana para você colocar em display. E o S.W.O.R.D. é um Jeep 1942 Willys Army. Ele tem um motor de 4 cilindros Go Devil e ele tem tração nas 4 rodas. Olha só, ele aqui posando na frente da cidade. É um modelo muito bacana, a embalagem muito boa, com essa caixinha de acrílico, tá vendo? Muito legal. E o S.W.O.R.D. ele tem dois modelos da série de precisão. Tem esse aqui que vende individual e tem o outro que vende junto com o playset. Esse aqui abre o capozinho e o outro acende a luzinha quando você aperta atrás no pneu, no step dele. Eu vou colocar o link na descrição e o cartãozinho aqui em cima do vídeo para você assistir o unboxing do playset do S.W.O.R.D., ok? Então tá, pessoal, obrigado por assistir, espero que tenham gostado. Curtam, compartilhem e assinem o canal. Até o próximo vídeo. Tchau!